Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Sabias que o farol de Esposende é um dos raros faróis com torre metálica existentes em Portugal? O farol de Esposende localiza-se perto da praia de Esposende, na margem direita do rio Cávado, e foi inaugurado em 1866. Trata-se de uma torre cilíndrica em ferro, inteiramente pintada de vermelho, edificada sobre uma base redonda em cimento, com lanterna e varandim de serviço. A sua altura é de 15 metros e a sua luz pode ser vista a 24 milhas náuticas, cerca de 44 quilómetros. E tu, sabias que a cidade de Esposende tinha um farol?